Quem imita a foca melhor? Você ou o Kelvinho? Vai, Kelvin. Agora é. Quem? Vocês sabem que eu gravei isso, né? Gente, vocês não sabem o que aconteceu! Ai, ai, ai! Que ai, aconteceu? Família, que aconteceu? Vocês não sabem o que aconteceu! Eu estava assistindo Dragon Ball Super! E falei assim, bem alto: tirem, você não é de nada! Você é uma bostinha! Você não consegue me matar! Ai, e sabe o que aconteceu? Ele saiu pra fora do desenho e veio pro nosso mundo! Ah! Ele tá ali embaixo! Meu Deus do céu! Cadê? E agora? Ele tá aqui! Vem ver! Ele tá aqui! Ai, caramba! Ai! É o Jiren, ele é muito forte! Desce aqui as escadas! Ai, ai, eu tô com medo, cadê sério! Ele? Eu tô com medo! Ai, ele lá! Ele tá ali, ó! Ele lá embaixo, eu acho que ele quer sair. Ai. Eita! Ai, ele ali. Que medo! Vem ver, vem ver, vem ver, vem ver. Aqui, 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 aqui. Deixa eu ver. Ai. Sobe aqui, ó, sobe aqui. Ai. Sobe aí, Kelvinho. Vê se ele é forte, Kelvinho. Vai lá. Pula tá. lá. Pula. Tá. Será aí? Deixa eu pular aqui. Ai. E aí, não dá pra pular aqui? Eita! Pula aqui, Kelvinho, aqui assim, ó. Vem correndo e pula aqui. Isso. Aqui assim, ó. Ah. Vem correndo e pula aqui assim, ó. Oh. Igual eu. De ladinho. Isso. Vamos ver se é bom. Isso. Agora vai, Kelvin. Vê se ele é forte. Bate nele, Kelvin. Ele é forte, bate, Kelvin, nele. Bate nele. Bate, isso. Rebenta ele, Kelvin. Boa, Kelvin. Ah. Meu Deus, Kelvin. Ele só te deu um soco. Agora só vem, Sarah. Agora testa. É você. Não, é você. Não. Não, você não, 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 eu não quero. Vamos ele é muito ele forte. É forte. Não, eu não quero. Vai, volta aqui. Não, mas volta você. Aqui. E agora, Kelvin? Não. O que, que a gente vai fazer? Ele tá no seu castelo. Ai, ai, ai. Ai, ele tá subindo as escadas. Ah, não. Ai. Já sei. Gente, vamos tentar matar o Jiren usando Lucky Block. E como que a gente vai fazer isso? A gente vai ter que pular aqui. Tá, quem vai na frente? Vai, Sarinha. Vai, Sarinha. Vai. Seja cobaia do Jiren. Não. Isso. Vai, não. Jiren, não é eu. Isso, vai com ele. Oh, o Jiren pegou eu. Pegou a Sarinha. Não pegou. Corre. Corre, Kelvin, então. Corre, Kelvin. Ai. Ai, ele tá aqui. Que susto. Ele tava aqui na porta esperando. Ele tá ali, Sarinha. Papai. Ali, ó. Ele tá ali. Ai, não. Eu já sei o que eu vou fazer. Você não tá trabalhando como uma equipe. Desculpa. Papai, peguei pra você. Aí, Sarinha, eu chamei a atenção dele. Vai lá, vai, desce, pode descer, viu? Ó, pula, papai, pula. Peguei pra você. Isso. Ai. Cadê a porta? Oh. Eu tentei. Não tô nada, você fez de propósito. Lógico que não, eu tentei, sério. Ó, o Kelvinho. Não, Kelvinho, cuidado. Você pegou de todo mundo, Kelvin? Aham. Então fica aí fora que a gente vai tentar, a gente vai sair. Pula, Sarinha. O Kelvin pegou. Ah, pulei. Uhul. Cadê o Kelvinho? Vamos, papai. Cadê aqui. Cadê o Kelvin? Boa, Kelvinho, me joga pra mim. Joga pra mim. Eu sou muito bom de sair. Nossa, essa Lucky Block tem um olho. Cadê pulei. A Sarinha? Vamos esperar a Sarinha, que é a Sarinha mais lerda. É aquela boa do parkour. Olha ali. Oi, Sarinha. Mãe, é primeira, tá? Aqui. Ali, ó. Você foi primeira? Eu posso abrir já? Como assim? Eu fui de primeira no parkour. Família, se vocês querem nos ajudar a matar o Jiren do Dragon Ball Super, que nem o Goku, nem o Vegeta, ninguém conseguiu vencer ainda. Então, deixa o gostei pra dar muita força mesmo. E se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal pra você assistir todas as aventuras do canal. Tamo junto e... Vou abrir primeiro uma esponja. Eu acho que a gente não consegue matar o Jiren com uma esponja. Nossa, uma árvore. Nossa, uma arma. E o... Eita. Natural OP. Que isso? Opa. Outra. Espada de Diamond. E agora? Hello. Caramba, você vem sorte. Consegui uma super armadura. Meu Deus. Nossa. Eu consegui um baú sem nada. Nossa, consegui um minério aqui diferente. Sério. Chama Sério. OP Loot Box. Brick.
Olha, conseguiu. Nossa, uma. Consegui proteger. Nossa, gente. Essa é a melhor Luck Block da história. Só vem coisa boa. Não vem, não. Por quê? Tá vindo o quê pra vocês? Nada. Nada? Não tá vindo, mas não tá vindo nenhuma coisa ruim, ó. Pra mim. Nossa, veio uma fumaça aí. Pra mim, sim. Pra mim. Veio uma barra de ferro. Veio uma barra pra mim. Sério, eu não sei o que tá acontecendo, mas eu tô com muita sorte. Tá bem, ó. Olha, consegui! Nossa, consegui uma armadura. Peitoral. Olha. Nossa isso. Senhora. Consegui lava. Meu Deus. Gente, eu consegui gold. Calça de gold, Ultimate Blue e Ultimate Blue Helmet. E agora, coraçãozinhos. Como assim? Ah, não, coraçãozinhos, não. Consegui outro bloco estranho. O que você pegou aí, Sarah? Um balão. Deixa eu ver esse balão. Tô muito curioso. Joga pra mim ver. Joga, joga. Cadê? Ai, cadê o balão? Vem pra mim. Meu Deus, que balão é esse, Sarinha? O que isso faz? Eu não sei. Eu posso voar? Eu posso voar com esse balão? Ué, você também pode voar? É, por causa da armadura que eu tô. Ou será que é a armadura que eu tô? É a armadura. Meu Deus, eu estou muito forte. Ah, Jiren. O Jiren não vai ser de nada contra a gente, contra esses itens aqui. Eu consegui aqui um... Nossa, uma cerveja. Deixa eu ver o que ela dá. Ai, eu vou tomar uma cerveja. Não sei o que deu, não. Nossa, consegui um monte de maçã. Alguém tem picareta? Picareta, não. Não. Ah. Nossa. Consegui uma cabeça de Steve. Ai. Eita. Água. O que é esses blocos estranhos? O que é isso aqui? Fly. Isso aqui me deu fly. Olha isso! Quê? Eu consigo voar muito rápido, olha só. Eu também consigo. Caramba, essa Lucky Block só dá sorte, gente! Boa! Nossa, consegui outro tipo de Lucky Block. Opa, tá, essa espada aqui. Opa! Nossa, boa. Eu tenho uma dessa, Kelvin. As minhas acabou. Eu tenho esse. Eu consegui uma Lucky Block diferente, olha só. Pode pegar essa aí. Olha essa aqui, ó. Olha essa aqui. Não veio porcaria nenhuma. E aqui? Nada. Gente, eu quero uma picareta. Alguém tem picareta? Eu não tenho. Eu também não tenho. Nossa, eu consegui uma Chip OP Apple. Que não sei isso? Pra que serve. Não, é uma maçã. Pra que serve isso aqui também? Isso o que, Kelvin? Esse maçã aqui. Não sei também, Kelvin. Alguém tem bota? Eu não tenho bota ainda. Meu Deus. Papai tem uma nossa, picareta. Kelvin, é? Me empresta a picareta aí, Kelvin. Só. Joguei uma bota aí. Oh, boa. Ah. Tem uma bota agora. Calma aí. Tem que arrumar. Eu te dei uma bota do amor. Ai, que a Dash. Mãe, Tosh. Esse aqui Kelvin, Kelvin. Kelvinho. Kelvinho, Kelvinho. Esse aqui dava aqui pra rapidinho. Diamante. Kelvinho. Não, eu preciso da picareta. Me dá a picareta. Kelvinho. Ah, rapidinho, olha, eu te devolvo, olha, eu te papai, devolvo. O quê? Eu tô soltando coraçãozinhos do amor, do amor, do amor. Love, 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 amor. Oh, eu não consegui nenhuma espada. Alguém me dá uma espada aí, mano. Nossa, tem um monte de espada. Ah, cadê aqueles blocos que estavam aqui? Alguém pegou? Eu. Eu não peguei. Foi você, né, Kelvinho? Nossa, veio um monte de coisa. Consegui. Uma super bota aqui que eu vou trocar. Gente, que é isso aqui em cima? Toma, um papai. Vem isso aqui. Depois gente, vem isso aqui. Quê? E que aquilo ali, ó? Meu Deus! Vê. O que que é isso? Tá, Kelvin. Nossa, como é que entra aqui? Kelvin. Quê? Toma essa picareta. Cadê? Joguei no chão. Opa, toque. Alguém pegou? Nossa, peguei. Gente, o que será que é isso aqui? Ah, não consegui quebrar, não tem picareta. Ui, quebra com isso aqui. Vem cá, Kelvin, quebra. Ai, subi. Nossa, o que que é isso? Quebra aí, Kelvin. Onde? Esse? É. Ai. Desculpa. O que será que é isso? Será que isso aqui é a nave espacial do Jiren? O Jiren tem nave espacial? Não. Sobe, sobe. Ui. O que que é aqui? Quem me atrapalhou aqui quebrar? Quem tá me batendo?
Não, eu. Foi você sim, né, o Kelvin? Isso, Kelvin. Nossa, eu tô quebrando muito rápido. Eu não consigo quebrar muito rápido. Uhul! Tem alguma coisa aqui, será? Não! Eu acho que não tem nada. Tô subindo, vai. Continua subindo, Kelvinho. Pronto. Não tem nada! Parabéns, chegamos no fim. E do lado de fora, será que tem alguma coisa? Uhul! Nossa, que tá passando um monte disso aqui, ó. Trocando de armadura. Eu tenho essa espada da 500. Essa aqui eu nem sei. Kelvin? Nossa, o negócio é muito grande. Cadê você? Isso aqui dá sim. Não, não posso falar. Ó, quem vai me dar uma espada? Tó. Isso aqui é uma espada de... 973? Quero uma espada boa. Meu Deus, eu tenho uma espada de 1 bilhão aqui. Então me dá essa. Eu tenho espada 5, 5, 5 e 3. Nossa, família, depois a gente vai testar todas essas espadas. Tó, Sarinha, essa espada aqui, ó, de 943. Ela morre. Pega aqui, aqui, ó. Pronto. Bora lá matar o Jiren! Uhul! Não bate nele ainda, gente. A gente tem itens muito AP. Cadê vocês? Ah, tô aqui. Será que mata com o hit? Cadê o Kelvinho? Não sei. Não bate nele ainda. Eu tô indo com a cela errada. Tô indo! Vamos todo mundo junto. Cadê? Na frente do castelo. Aqui! Ai. Eu tô descendo aqui por cima. Ai, já tô vendo ele. Tô vendo ele. Ai, ele vai vir atrás de mim. Será que ele é forte? Ai, meu Deus. Ele tá me batendo. Eu vou deixar ele me bater. Eu tô com uma armadura muito forte. Nossa, ele dá tontura. Meu Deus, ele dá tontura, gente. Eu vou testar uma espada aqui. Cadê vocês? Ai, tô aqui. Ai, forte. Ele é muito fraco, gente. Com as nossas armaduras OP. E agora, vamos tirar uma guerrinha? Vamos ver quem é mais forte? Sim. Ai, o Jiren não é de nada. O Goku não conseguiu matar. O Vegeta, ninguém conseguiu matar. E eu consegui matar. Quem que é mais forte? Quem que será que é mais forte? Quem vai ganhar? Quem vai ganhar? Oh, ai, caramba. Vai. Família, façam as suas apostas. Sarinha, Kelvin ou Geto? Vai. Peguei uma espada nova. Vai. Olha, essa espada aqui acho que vai matar vocês. Nossa, essa espada não mata vocês. Ela é muito forte. Quebrei a armadura de alguém. Quebrei, matei. Matei alguém. Não. Kelvin foi morto por Geto Play. Nossa, Sarah, você tá forte, hein? Ai, minha armadura quebrou! Vai. Matei! Uhul, ganhei! Como assim? Ganhei! Como assim? Ganhei. Eu não gostei disso, não. Eu não gostei disso, não. Ah, matei os dois! Uhul! Ganhei! Ai! Ai! Nossa! Tá, eu tô sem peitoral e tô também sem capacete, mas agora eu tenho tudo. Agora eu vou dar TP na Sarinha. Oi! Nossa, você tá sem peitoral agora. Agora eu te mato. Toma, nossa, essa espada é muito forte, sério. Morre. Vou com essa aqui. Morri. Deixa eu comer essa maçã aqui. Nossa, que ela me matou. Eita! O que aconteceu? Obrigado. Nossa. Só relo. Olha isso. Toma. Nossa. Eu ia deixar matar. Ai, cadê? Só tem isso de armadura? Toma. Nossa, isso aqui é muito OP. A gente tá brincando aqui na casinha. Eu e a mamãe. Vem aqui, papai, vem aqui. A armadura tá quase quebrando. Toma, mamãe. Cadê você, Kelvin? Peraí. Ah! Adeus. Papai, espera aí, não? Espera o quê? Espera o quê? Eu acho que eu tenho um super item. Será que isso aqui é um super item? Ah, não é um super item. Que triste. Tá, mas... Nossa, que rápido! Ai, Kelvinho, sai daqui que eu sou muito forte. Toma. Quebrei na sua cara. Você quebrou minha calça? Obrigado por me avisar, eu tenho outra. Toma. Ai, morreu. Calma. Nossa, Kelvin, você ficou forte. Nossa, como você ficou tão forte assim, Kelvin? Porque eu tenho espada de dano 5, 5, 5, 3. Nossa. Ai, não tenho roupa. Sai daqui, gente. Quebrei, vou quebrar tudo. Quebrei tudo. Pera aí, gente, não me matem. Por um minuto só. Deixa eu só fazer um negócio aqui. Ixi, eu não vou fazer nada. Papai, tô quebrando tudo. Agora pode me matar. Não 3, pode 2, me 1. Matar. Ah, você tá quebrando o castelo com o quê?
com picareta. Ai, por que você tá fazendo isso, seu Calvinho? Será que eu consigo voar ainda? Quebraram toda a minha armadura, eu não consigo mais voar. Tô triste. Pensa aqui, talvez dê pra voar. Meu Deus! Super coração. Nossa senhora. Só que eu preciso de comida, eu não tenho comida. Ultra, mega, master corações, gente. Eu também, eu tenho mais, você quebrou minha armadura, por isso que eu não tenho mais. Ah, que triste. Por que você não tem mais? Porque ou super coração. Kelvin, por que você tá destruindo todo o castelo? Ah, o que? Besteirinha. Tá fazendo besteirinha, família. Abraço, beijo no coração. Dá tchau, gente. Tchau. Deixa o like. Família, até o próximo vídeo. Fui.